Agora me dá a moça aqui, por favor, porque ela procurou a nossa equipe de reportagem. Uma motorista por aplicativo, e ela diz o seguinte: existem alguns passageiros que às vezes querem burlar o sistema. O próprio aplicativo não permite que algumas corridas sejam feitas em lugares muito perigosos. Já existem outros lugares que o aplicativo permite, mas é o motorista que não quer, porque ele sabe que lá tem muito assalto, muito roubo, muito sequestro. Só que o passageiro, ele vai, pede uma corrida para um lugar certinho, que não é perigoso. Quando ela chega nesse ponto, ele vai lá e muda o local, porque o passageiro pode fazer isso. Quando ele muda a localização, eu quero ir para tal ponto, a moça fala: me desculpa, mas lá é a quebrada, é violenta, eu não posso. Eu estou cancelando a corrida aqui. Ela fala que apanhou e o cara fez muito mais com essa motorista. Eu vou ouvir a história dela, porque é grave. Põe no ar. Nas mãos, marcas da violência. Esta é a Thalita. Ela é motorista de aplicativo em São Paulo. Por causa de um cancelamento de corrida, foi agredida por um passageiro. Nunca passei por agressão. Em 6 anos de plataforma, nunca fui agredida. Teve pessoas que já faltou com respeito, né? Mas agressão, nunca. A Thalita aceitou uma corrida, mas quando chegou no ponto de encontro, o passageiro quis mudar o destino. Ela achou um lugar perigoso e se recusou a ir. Foi aí que começou a discussão. Thalita chegou a ser puxada pela blusa e teve o retrovisor do carro arrancado. Como é que você se sentiu quando você foi puxada pela blusa, quando você teve aí o retrovisor arrancado? Ah, eu senti muito medo, fiquei com muito medo do que poderia acontecer. Ele me ameaçou, falou que eu sairia de lá morta se eu não devolvesse o dinheiro dele. Além do susto e das agressões, Thalita teve que consertar o retrovisor com o próprio dinheiro. Impossível dirigir em São Paulo sem retrovisor. Então, eu saí de lá e já fui direto repor o meu retrovisor. Tirei foto do retrovisor quebrado e tirei foto da nota para ver se eles me ressarciam o valor. Ela acredita que, por ser mulher, a situação saiu do controle. Se fosse um homem, seria totalmente diferente. Totalmente diferente. A abordagem seria outra. O que ele mais queria era me deixar coagida. No Brasil, existem mais de 1 milhão e 600 mil motoristas de aplicativo. Deste número, apenas 5% são mulheres. Alzira também já passou por constrangimentos. Ela conta que em 5 anos como motorista de aplicativo, sofreu diversos tipos de assédio. Você é uma motorista mulher, simplesmente acha que tem que estar cantando, fazendo certos elogios que não convém a nós, nos deixando constrangidas, querendo fazer outros convites para irmos para um lugar mais reservado. Já fui agredida verbalmente por várias vezes, por chegar, muitas vezes, por pegar um trânsito ou por estar terminando uma corrida. E uma vez uma passageira mandou calar a boca. Para garantir o próprio sustento, elas assumem a posição de estar à frente do volante, com esperança de dias melhores. Estamos aí, firme e forte, confiando que um dia esses preconceitos, esses assédios, eles encerrem, né? O aplicativo acabou informando que considera inaceitável qualquer tipo de violência e que o usuário já teve a conta desativada.